Olhem bem no fundo dos meus olhos. É, galera. Hoje é o grande dia. Meu querido Johnny. Oi! Tô aqui em cima, meu filho. Se hoje não é o dia mais tenso do mundo, ou o dia mais tenso da minha vida, é decisão. Por que você diz isso, meu querido? Não, porque hoje, se eu escolher a porta errada, já era. Entendeu? Ah, entendi. É que assim, Coruja, eu desejo muito, mas muito. Você sabe por quê? Porque você sempre pega o lado e a porta errada, né? Então, parabéns pra você. Você vai pegar os mais terríveis de todos. Você conseguiu falar tudo e não falou nada, porque eu não consegui entender merda nenhuma do que você falou, Johnny. Travou minha voz? Travou tudo, Johnny. Ficou tudo Não, travado. amigo! Galera, resumidamente, hoje nós vamos fazer não escolha a porta errada. A única regra é eu torcer pra mim não escolher a porta errada. Simplesmente isso. Johnny. Porta errada pro coruja. Pelo Porta amor errada Deus. pro Se eu coruja. escolher a porta errada, galera, eu vou pegar o mob mais forte envolvendo Godzilla e Kong aqui no Minecraft. Vamos lá, Johnny, vamos sortear. Vamos começar? Vai você primeiro. Pode ir primeiro. Pode ir primeiro. Mas já? Eu aqui? Aí, Vai, vou estrear amigo, vai. então? Vou estrear? Vamos ver que cor que eu vou pegar aí. 3, 2, 1 e. Laranja! Ai, meu Deus do Vai na céu, mano! laranja. Vai na laranja. Vai, Galera, o meu cruza vou os pegar dedos, depois. família, cruza os dedos, pelo amor de Deus, mano. Nossa, se eu pegar o Kong, não tem como. Vai, homem. É só sobreviver pra ele 30 segundos, meu filho. Vai. Tá, então se eu pegar ele aqui, eu tenho que sobreviver a ele. Se ferrou. Rodan! Como que eu vou 30 sobreviver ao Rodan? segundos. Ó, prepara o cronômetro aí que a gente vai ver isso aí agora. Vai ver isso aí agora. Meu Peraí, peraí. Deus, Vou pegar logo o velho. meu aqui. Ai, tomara que venha sorte. Verde. Caraca, vamos ver qual que o Johnny Ai, escolheu. não. Peraí, Vamos calma, ver que calma. mob que o Johnny pegou. Não! Se lascou, otário. Olha aqui, galera. Ele pegou o Godzilla. Nossa, você tá muito lascado. Não Vamos tem lá pro fundo, como. Mano, coruja. não tem como Vamos lá sobreviver pelo pro fundo. Godzilla. Não tem como. Ai, ferrou, mano. Mano, ferrou muito, velho. Tá com o cronômetro aí, coruja? Você quer que eu coloque aqui? Cronômetro? Você quer que eu faça um cronômetro aqui? Tem que colocar um cronômetro pra ver quem vai sobreviver 30 segundos pelo bicho. Quem sobreviver ganha. Tá bom. Então, primeiro eu, né? Primeiro Tá, tu. mas eu vou sem armadura, sem nada? Sem armadura, sem nada. Só Mas correndo dele, pá, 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 e sobreviver. como que... Tá, vou A colocar armadura não aqui. adianta nada, coruja. Quer que eu spawne pra você? Tá, pega aqui meu mob. Ok. Eu vou Tá. ter que sobreviver Quando você agora, estiver galera, pronto, pelo com o Rodan. cronômetro, eu spawno. Ok. Então, pera, pera. Segura as pontas. Eu vou iniciar o cronômetro em 3, 2, 1 e vai! Meu Deus, mano, ele é muito. Mano. Mano, ele é idêntico ao do filme! Ele é muito igual ao do filme, Johnny! Mano, Caraca, por que ele veio velho! atrás de mim, velho? Se ele é pra pegar tudo. Cadê ele? Não tô vendo ele, não. É porque você tava muito perto dele, Ele tá atrás de ti? Não, pior que não, aqui, eu tô tranquilo. Ô, vai passar de 30 segundos, hein? Mano! Vai passar Ei, de 30 desce segundos, aqui! hein? Tá com segundos já. Deu 30 agora. Acabou de dar 30 segundos. Não! E eu tô tranquilão aqui, ó. Tranquilo na lagoa. Mano, ele não fez É, nada, Johnny. velho. Parece que o Corujinha escolheu a porta certa, galera. É. Ô, Que merda, eu ódio, agora é morri. minha vez. Eu morri em 45 segundos, Johnny. Não, mas foi porque eu dei barra kill, foi porque eu dei barra kill. Você ganhou. Você... Ah, tá. Você que deu barra kill? Foi eu que dei barra kill Então pra ele subir, né? ganhei. Que agora você tem, vai vir aqui e colocar o Godzilla pra mim. Meu Deus do céu. Tá, galera. Eu fiquei 45 segundos vivos. Então, por enquanto, o Corinthians tá ganhando. Vamos lá, Ai, meu Johnny. Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Ah, Deus. deixa eu Ai, meu entrar no Game Deus. Mode Ai, meu 1, Deus. que é mais justo, né? Pra mim não acabar morrendo. Eu vou iniciar o cronômetro. Não! Era pra ter A. feito isso! Go. Ra. Foi. Meu Deus. Nossa. Nada! Meu Deus. Ele tacou um laser em mim, velho. Eu morri, Eu já vi, foi. velho. Eu vi essa cena. Pelo Quanto amor de tempo foi Deus, isso? mano. Pera. Tá barra kill, arroba aí, pelo amor de Deus. Barra kill, arroba e. Johnny. Mano, quanto tempo foi isso? Tu morreu em 8 segundos, Johnny. Corujinha Não! venceu. Corujinha ganhou. Não, ainda tem outras Não portas, né? A gente não escolha a sabe. porta errada, meu A queridão. gente tem outras portas, a gente tem outras portas, Não significa calma. que acabou. Eu sei disso. É, por que você tá falando que ganhou? Vai Porque essa logo. aqui eu já ganhei, tá? Então um ponto pro Vai. Corujinha e zero pro Johnny, familhinha. Agora vamos ver que cor a gente vai pegar. Laranja já foi. Verde já foi. E agora. Ai. Porta azul.
Pelo peguei amor aqui de o meu Deus. Também. Galera, com a porta vermelha. Pelo amor do santificadinho. Ai, meu Deus, o que é que vai... Tomara que venha um Kong, Kong. É o Kong. Uhul! Meu, nossa. Nossa, e veio o Kong do filme Godzilla vs Kong. Não. Você não vai acreditar. O que ele tá com machadão. Isso é o pior. Olha o que veio pra mim. Meu Deus do céu. O quê? Mentira. Vai me dar aí o seu spawn que eu vou spawnar você Mentira. Agora. Mentira. Vem aqui, corujinha. Mano, vem aqui, isso é um T-Rex? Corujinha. É aquele que o Kong luta, que ele abre a bocona do Meu T-Rex, assim, Deus. Estraçado. Não, eu ainda tô com a pior, né? Porque eu tô com o Kong. Ah, você tá com o Kong, né? Tá. Vai, quando você falar o cronômetro aí, spawn. Beleza. 3, 2, 1 e... Vai, foi. Meu Deus, você ouviu isso, velho? Ah, eu tô tranquilo aqui. Pera aí, dá um tapa nele, senão não vai valer, né? Dá um tapa nele, corre. Vai, pode correr. Ué? Ué, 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 ué. Aqui. Em minha defesa, ele não correu atrás de mim, tá? Mas ele te matou. Mas deu 19 segundos, tá ótimo pra mim. 19 segundos tá bom, dá pra me defender. Vai, Johnny, cadê seu mob, mano, pra me spawnar aqui? Pra você. Vem aqui, bate TP, corujinha. Calma, Johnny. Calma, pega aí, meu. Um criativo. Ok, bora lá, família. Agora vamos spawnar o T-Rex pro Johnny tentar sobreviver. Eu acho que não vai dar muito certo. Mas vamos lá, né? Porque o T-Rex, ele corre atrás. Eu ainda peguei as melhores portas, tá? Porque o Kong fica parado e o... Como que chama? Qual que é o outro que eu peguei? O Rodan e o Rodan fica voando. Mano, então eu peguei as melhores portas, vai. Vou spawnar aqui o T-Rex em 3, 2, 1 e foi. Começou. Pode ir, Johnny. Ah! Não, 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 corre, corre, não, ele tá vindo atrás de mim, coruja, não, vai, tá mais de 19 segundos, não, não, ah, já passou, passei, nossa, eu não acredito, mano, ah, oi, vai, meu lá, vai pegar o Johnny, vai pegar o Johnny, não, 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 o Mandri chega muito perto, mas peraí, que história é essa, não, você já ganhou essa aqui, pode morrer. Já deu 30? Ah, já deu 30, 33 segundos, 34. Aê, 35. Não, peraí, que a sua foi 44 naquela hora. Peraí, deixa eu só... Não! Nossa, mas esse T-Rex aqui é mole, hein? Pelo amor de Deus. Que T-Rex, nossa. Mole? Meu filho, a velocidade que ele corre, véi. Ele não corre, né? Ele patina, né? Vamos concordar. Mano, era um hit. Coruja, se ele me pegasse, era um... Hit, meu filho. Ai. Coruja, vamos fazer um teste agora? Entra no Game Mod 1 aqui. Vem cá. Tá, vem cá, então, pera aí. Vamos ver. O Johnny... Ó, assim, ó. Deu um empate. Deu, deu. Deu porque empate. Assim... Porque, tipo, ficou eu... Ganhei uma e perdi uma. Você ganhou uma e perdeu uma. Então ficou 1-1. Tá, beleza. Vamos fazer as apostas? Kong ou Godzilla, Coruja? Pra quê? Fala, fala. Kong ou Godzilla? O que, no filme? Quem que vai ganhar? É, quem você aposta? Velho, ó, é uma decisão meio complicada. Porque, tipo assim... Sem teoria, Coruja! Kong ou Godzilla? Não, pera aí, vamos lá. O King Kong, ele é meio que o rei, né? Pode falar qualquer coisa, mano. Pra falar que o Godzilla, ele é maior, que o Godzilla... É que o macaco é inteligente, né, mano? Também, mas tem outro. Mano, o King Kong, velho. Eu sou, tipo assim, ele é o clássico, tá ligado? King Kong é... Sem contar que mas ele é um Godzilla troço. Também é o clássico, né? Mas o Godzilla, ele... É, vamos dizer assim que ele é um animal irracional, né? Né? Ele é selvagem. O Kong também é selvagem, mas o Kong raciocina. Não sei, mano. Eu tô time... Caraca, velho. Pior que o Godzilla é muito top, né? Meu vai, Deus do meu céu. Filho, vai, decide logo. Kong ou Godzilla? Não, eu vou torcer pro Kong, mano. Vai cair na porrada no Godzilla. Eu sou Team Godzilla, então. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Mentira, mano! Mentira, mano! Que? Nossa, eu achei que eles tinham se matado já. Eles estão brigando. Mano do céu! Mano do céu! Mano, olha o raião! Olha o raião! Ele tá soltando no Kong! Eita! Kong deu uma giradinha ali. Caraca, tá caindo pra cima do machado, ó. Mentira! Eu falei, mano! Eu sabia! Ah, dá licença! Era o machadão do Kong, mano! Tá, pelo amor de Deus! Mas agora aqui, se o Godzilla virar isso daqui... Adeus, Kong!
Ah, mas aí você tá sacanagem, né, Jânio? É, isso aqui é o Burning Godzilla, né? Não, tu botou um Burning Godzilla com um Kong já apanhado, né, Jânio? Não, tá, aí então você quer... Não, tá, você quer falar isso, né? Tá, mas de qualquer jeito, o Kong não vai ganhar do Godzilla se ele vai ao Burning, véi. Vamos ver. Tá, puxa! O Godzilla fica muito forte nessa coisa. Não é à toa que ele eliminou esses três aqui, Corujinha, ó. Não, é no filme Godzilla 2, é, o Rei dos Monstros, ele se torna o Burning, né? Olha aqui, olha aqui. Ghidorah. Nossa, não tanca. Velho. Olha o Ghidorah. Caraca, mano! Ele aqui, fez a larva. Ele fez a mesma explosão que ele fez no filme. Ó. Não, pera aí, essa larva aí. A montra. É... Não, mas a montra. Não, Johnny. Por que você tá fazendo ele matar a Mothra? Aqui, Almuto. Ah, não, esse aí é pra matar mesmo. Esse aí é o filho da mãe. Esse é um dos filhos da mãe pra matar ele. O Muto é filho da mãe. Agora... Mas a Mothra, ela meio que ajuda ele no filme, né? É, ajuda, é ajuda. Ó, nem o Rodan, velho. Não, o Rodan não vai, não encara. Mano, é muito top, velho. O Burning Godzilla, ele é extremamente top. Mas sabe o que tem que eu acho? Tem um charge de Kong, o Coruja. Não, deixa eu falar uma teoria aqui pra galera. Eu tenho certeza, galera. Sabe o que vai acontecer? Que o Godzilla, no filme Godzilla vs Kong, o que vai acontecer é que, no final, o Godzilla e o King Kong vão se aliar. Porque vai vir aqui, outro monstro maior, mano. Eu tenho certeza absoluta, velho. Eu também acho. Mas eu acho que vai ter uma luta desses dois aí, ó. Godzilla vs Kong robô. Nossa, verdade. Mas, ó, eles não estão se atacando, você vê? Ó, eles não se atacam. Eu acho que não vai ser uma luta entre Kong, Godzilla e um Kong robô, mano. Eu acho que vai ser uma luta entre Godzilla, King Kong e o... É, Godzilla robô, mano. Eu acho que vai ter um Godzilla robô no filme. Ah, também acho. Eu acho que vai... Mano, vai ser top demais. Agora eu quero saber de vocês, família. Fugindo um pouco do assunto, não escolha a porta errada. Que time vocês estão? Hashtag Kong ou hashtag Godzilla? Mano, vamos supor assim. Eu acho que no final a gente vai ter que torcer pros dois, porque eu tenho certeza que vai surgir um monstro muito maior que eles. Os dois vão ter que se juntar e matar esse monstro, mano. Dúvida quantos? Pode colocar nos comentários. Sabe o que tá aparecendo? Tenho certeza. Já? Ô, bexiga. Capitão América versus Homem de Ferro. Nossa, verdade. Não tá? Tá mesmo, pior que é a mesma. É a mesma. É a mesma. Quase a mesma ideia. Mas, galera, é o seguinte: se vocês gostaram muito de Não Escolha a Porta Errada e querem mais temas desse vídeo, tem que deixar muito like, eu acho que é muito importante, e colocar o tema aí nos comentários, que é mais importante ainda pra gente tá fazendo mais Não Escolha a Porta Errada, e se inscreve no canal, sinala o sininho, porque quando sair mais vídeo, você será notificado, ok? Porque agora, Corujinha, ele vai ser legal, e vai dar um tchau, e falou, ai!